Fala galera maneira que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Espero que sim, meu nome é Guilherme Valtariz e hoje nós estamos aqui para testar os jogos mais pesados no UMI Super. E eu estou aqui com o jogo Asphalt 8 aberto já. Então vou mostrar para vocês como que é o desempenho do Asphalt 8 no UMI Super. Vamos abrir uma corrida aqui aleatória. Vamos usar esse carro aqui mesmo. Ou esse, qual que é o melhor? Vamos usar esse aqui mesmo. Vamos iniciar a corrida. Deixa eu aumentar um pouquinho o volume para vocês escutarem. Como vocês podem ver, o jogo já está aí rodando. E a qualidade dele parece muito boa. Vamos dar um nitro. Olha só a qualidade desse jogo, galera. E aqui eu estou tendo que movimentar o celular para um lado e para o outro para poder fazer as curvas. Se você já jogou Asphalt 8, você sabe como que é esse jogo. Eita, olha só. Já batemos o carro aqui pela primeira vez. Estamos na terceira posição, isso é bom. Não perdemos muita posição por causa da colisão. E já podemos colar ali nos primeiros lugares. Fail. Agora a gente já está em segundo. Estamos acelerando bastante. Estamos na contramão. Muito legal a música de fundo do jogo. Os carros na contramão, eles vêm piscando o farol para a gente sair da frente. Não adianta muita coisa não. Olha lá, o ônibus piscando, outro carro piscando, não deu. Vamos estourar. Estamos em primeiro, hein, galera. Vamos ver se a gente consegue ganhar essa partida. Eita! Vamos fazer um loop. Estamos em último colocado, não sei como que isso aconteceu. Eu acho que a gente pegou um atalho ruim. Mas vamos ver se a gente consegue pelo menos chegar em um dos primeiros colocados. Já estamos segundo novamente. Olha lá, o primeiro colocado, segundo, terceiro. Infelizmente a gente está em quarto lugar. Vamos dar um nitro que a gente vai passar eles. E vamos passar em quarto. Passamos em quarto. Então é isso aí, galera. Esse é o desempenho do Asphalt 8 no UMI Super. E agora a gente vai abrir outro jogo para vocês verem como que é a qualidade dos outros jogos. Vamos apertar aqui no meio. Vamos para a nossa área de trabalho aqui. E vamos abrir o Dream League Soccer. Dream League Soccer, eu já fiz um vídeo ensinando como ganhar moeda grátis nesse jogo. Vou deixar o link aqui em cima para vocês estarem assistindo. Se você quer jogar esse jogo, tem um truque muito simples. Você não faz hack nem nada, mas você ganha moedas grátis. E é muito legal. Isso ajuda você para você conseguir melhorar o seu estádio e também para você comprar jogadores muito bons. Isso. Meu time é o Maneira. Vamos lá. Vou mostrar para vocês um pouquinho desse jogo, como que ele é. Como vocês podem ver, esse jogo ele dá algumas travadinhas mínimas, mas não o suficiente para impedir que a gente consiga jogar o jogo. Aí vamos ver se a gente já consegue fazer um gol. Então é isso aí, galera. Jogo Dream League Soccer rodando muito bem. Ele dá algumas travadinhas assim, mas dá para jogar o jogo tranquilamente. Bati aqui no microfone. Mas dá para jogar o jogo tranquilamente, como vocês podem ver. Com pouco tempo eu já fiz um gol. Isso também porque eu tenho os melhores jogadores do jogo também. Então vamos passar para outro jogo. Vamos agora para o FIFA 2016. FIFA 16.
Eu não sei se já saiu o 17. Eu ainda não olhei na Play Store, mas o 16 ele tem uma qualidade muito boa e muitos celulares não aguentam esse jogo. Então vou mostrar pra vocês como que é o desempenho do Umi Super com relação ao FIFA 16. Então aí está o jogo aí, vocês podem ver que a qualidade é muito boa. Nossa, tá dando uma travada monstruosa. Tá dando uma travada monstruosa, mas ele não costuma travar tanto assim. Até a música do jogo tá travando um bocado. Eu acho que tá travando muito porque eu tô com outros jogos abertos. Como vocês podem ver, o Assault 8 ainda tá aberto aqui. Estão vendo? Eu posso jogar ele normalmente aqui agora. Como o Dream League Soccer também está aberto, vocês podem ver aqui uma travadinha, mas eu posso pegar o jogo e jogar normalmente aqui. Eu acho que por causa disso que está travando o FIFA 16. Porque o FIFA 16 é o jogo mais pesado aqui. Então. É, tá vendo? Ele parou. Vamos abrir o próximo aqui, o Modern Combat. Vamos à campanha aqui. Vamos iniciar a campanha. Esse jogo é um jogo muito bom que eu gosto de jogar. Modern Combat. Ele tem um gráfico muito alto também. E ele roda muito bem nesse celular. Vamos mostrar para vocês. Mandou trocar de arma. É, galera. Tá lenta porque foi câmera lenta mesmo, mas eu não sou muito bom assim de joguinho de tiro, mas. Vocês podem ver, eu sou muito ruim de mira mesmo. Deixa eu agachar aqui. Não acerto nem a granada. Mas como vocês podem ver, o jogo tá rodando belezinha. Não consegui salvar o refém. Então, esse é o Mortal Kombat. Vamos para outro jogo aqui agora, que é o Nova 3. Vamos para a campanha continuar. Contact! Call the cops! Incoming! Get down! Get down! Did you respond to that?
Vocês podem ver que a qualidade do jogo do Nova 3 também é muito boa. Então esse foi o Nova 3. Vamos abrir outro jogo aqui, o Six Guns. Six Guns também é um jogo muito legal, que eu gostei de jogar ele. Um jogo muito bom. Ele tem uma qualidade muito interessante. E um jogo muito legal também, por ele ser do faroeste e mundo aberto. Isso é muito interessante, parece muito com Red Dead Redemption, sei lá como é que fala. E aqui vocês podem ver como que tem uma qualidade boa. Aqui o mapa fica falando onde tem missão, né? Vamos pegar essa missão. Vamos seguir ali no mapa onde está mandando a gente ir. Só aperta aqui e ele tira a arma e controla o cavalo só com as pernas, tá vendo? Aqui atira. Aqui faz o cavalo correr mais rápido. Vou virar aqui. Você de cavalo. Andar no cavalo é ruim demais, porque o cavalo fica todo desgovernado. Estou falando para matar todos os inimigos. Eita porra! Porra, foi essa? Ai! Subiu uns 5 aqui agora. Eita porra! Eita porra! Olha lá andando. Dei um tiro na cabeça e ganhei. Porra, caralho, caralho, caralho. Aí, ó, morre todo mundo. Minhas balas acabou. Tive que comprar mais bala. Vamos ver. Eita porra, tá vindo mais. Morre, diabo. Eita, vou ter que matar uma gárgula. Ó, foi fácil demais. Achei que o bicho ia voar e vir pra cima de mim. Então esse aqui é o Six Guns. E também, galera, esse jogo, com certeza, ele roda Clash Royale, que é um dos jogos que está sendo mais comentados aí no YouTube. E a galera toda está jogando esse jogo, eu também estou jogando. E eu comecei até a fazer uns vídeos sobre o Clash Royale. Se você quiser assistir mais vídeos meus jogando Clash Royale, coloca aí no comentário que você quer assistir, que eu vou dar continuidade no progresso do Clash Royale. Eu tô aqui na Arena 2, comecei um jogo do zero. Eu já tenho uma conta que tava na Arena Lendária e eu parei de jogar porque tava consumindo muito meu tempo. E agora já tem
até a Aranha da Selva aí, como vocês podem ver. E eu comecei poucos jogos e eu tô parado aqui. Tem 3 vídeos aí pra sair sobre o Clash Royale. E se vocês quiserem que eu poste esse vídeo, coloque aí nos comentários. Enche de joinha esse vídeo que eu vou colocar Clash Royale pra vocês. E não poderia faltar também Pokémon GO. Esse celular, eu vou te falar, dá pra jogar Pokémon GO sim. Você tá andando na rua e andando Pokémon. Mas se... e andando e pegando Pokémon. Mas se você tiver num carro, se você tiver num ônibus, fica muito complicado por questão do GPS. O GPS desse celular não é muito bom. Mas dá pra jogar Pokémon GO sim. E o jogo voltou a dar aquele bop novamente agora por causa da segunda geração. Porém, ainda não está dando aquela chama para a gente jogar. Vamos ver na próxima atualização, que foi a atualização dos PVP, a atualização dos ginásios, para a gente ver se a gente volta a jogar. Tem até uma coruja voando aqui perto. Vocês podem ver que dá para jogar tranquilamente aí, tá vendo? Olha o bug do GPS. Meu personagem saiu correndo. Saiu correndo. Não é aqui onde que eu tô. Saiu correndo igual louco. Mas dá pra jogar normalmente. O AR funciona. É, pra você ver em realidade aumentada. Então é isso aí, galera. Esses foram os jogos. Eu vou mostrar pra vocês aqui também que outros jogos estão abertos em segundo plano. Vamos lá no primeiro que a gente jogou, que é o Asphalt 8. E como vocês podem ver, o jogo tá aqui aberto, prontinho pra gente jogar novamente. Tô escutando Clash Royale. Clash Royale caiu. Clash Royale, ele é online. O Six Guns tá aberto aqui também. Pra vocês verem como a memória RAM desse celular é muito boa. O Nova 3 tá aberto também. Posso continuar jogando de onde que eu parei. E o Modern Combat também está aberto. Então é isso pra vocês verem. Ele só tá reconectando o servidor. Isso mesmo aconteceu com Clash Royale. Mas o jogo tá rodando. Não vou precisar abrir o jogo novamente. Posso continuar jogando? Eita porra, já caí aqui. Então é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, você já sabe, já deixa o seu joinha. Já compartilha para seus amigos para o canal crescer. E tem um novo canal que eu estou fazendo aí, que em breve já vai estar saindo. E vocês, eu vou compartilhar aqui nesse canal para vocês estarem indo lá e darem a força também. Então é isso aí. Meu nome é Guilherme Valtares. Até o próximo vídeo. Fui!